A grande festa do cinema recebe os últimos retoques. O tapete vermelho, por onde passam as estrelas indicadas ao Oscar, já foi posicionado em frente ao Teatro Dolby, em Hollywood. Ele também é o centro das atenções quando o assunto é tendências da moda. É nesta hora que os críticos de moda elegem os melhores modelitos e também os piores. O tapete faz ainda a alegria dos fotógrafos, que lançam uma chuva de prata sobre os astros com seus flashes. A cerimônia de entrega das estatuetas ocorre no próximo domingo. A premiação não terá um apresentador pela primeira vez em 30 anos, depois que o comediante Kevin Hart desistiu do papel por se recusar a pedir desculpas por tweets homofóbicos que publicou há vários anos.